Aleluia. Meus queridos, a paz do Senhor, amém? Vamos orar a Deus, nosso Deus e nosso Pai amado. Nós te louvamos, Senhor, por essa oportunidade dada do Senhor a todos nós que estamos aqui para ouvir a tua palavra, para aprendermos um pouco mais acerca das Escrituras. Eu te peço neste momento, abençoe o teu servo, o anjo dessa igreja, conduz os seus pensamentos, seus sentimentos, dai a ele a revelação da tua palavra para nos alimentar nesta noite, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Paz do Senhor, meus irmãos. Pode fazer uso dos seus assentos, adorando o nome santo do Senhor. Meus amados irmãos, antes de a gente fazer a leitura, quero anunciar para os irmãos que nossos adolescentes, chamei o auxiliar irmão Eduardo e a irmã Ellen para me ajudar, porque nós estamos precisando fazer uma retomada das atividades do nosso adolescente desde a pandemia ali. Os irmãos sabem que as crianças e os adolescentes foram as duas faixas etárias, e também o da idade de ouro, as três faixas etárias mais atingidas. Os jovens manteram ali apegado, trabalho, os casais manteram também. Então foi umas faixas etárias que mais sofreram, foi a das crianças, estão sofrendo ainda, e também dos adolescentes, porque ainda a gente não tinha conseguido fazer a retomada. Mas chamei o irmão Eduardo e a irmã Ellen, falei: cara, nós precisamos retomar, vamos reunir nossos adolescentes, ensinar a palavra de Deus para eles, porque nesses 11 anos que eu sou pastor, irmãos, e mais o tempo da minha adolescência que eu passei na igreja, foi a fase que eu, na fase da adolescência, eu noto que o adolescente, ele dá um passo fora da igreja, dá um passo, ele não sai totalmente porque o pai e a mãe o pressionam, né, não, e tal. Mas ele dá um passo. Quando ele chega na juventude ou entra na faculdade, é onde 99% dos nossos jovens acabam saindo de vez da igreja. Saindo de vez é na fase da faculdade. Eu vi isso, foi assim. Tenho acompanhado aí várias famílias nesses 11 anos que estou pastoreando a igreja. Então eu falei para o Eduardo: nós temos que pegar esses adolescentes, ensinar eles a amarem a Jesus, para quando ele chegar na universidade ali, eles não estarem firmes, fortes com Jesus, a ponto de não negar Jesus, não trocar o criacionismo pelo evolucionismo, continuar ali firme em Cristo Jesus. Aí eles me ajudaram, e terça da semana que vem a gente vai retomar as nossas atividades, e para honra e glória de Jesus, eu convidei a irmã Jussane. Pode fazer um sinal, irmã Jussane. Ela e também o seu esposo, que é o irmão Jaison, para nos auxiliar nesse trabalho, e entrou no coração deles de nos ajudar. O irmão Jaison hoje não está no culto por motivo de trabalho, mas já está no coração dele de estar aí junto com a esposa, trabalhando com os nossos adolescentes. Eu falei para eles, quando eu estive na casa deles, eu disse assim: eu vou convidar vocês para trabalhar. Vocês querem trabalhar? Não, pastor, é o nosso desejo. Eu disse assim: eu preciso de reunir os adolescentes, ensinar a palavra de Deus, fazer os adolescentes amar a Jesus. Ele disse: pastor, é isso aí, está no nosso coração e nós vamos ajudar. Então, a irmã Jussane e também o irmão Jaison estarão integrando. O diácono irmão Natan está lá. Nós vamos orar por dois motivos. Vamos orar pela irmã Jussane e pelo irmão Jaison, e vamos orar pelo diácono irmão Natan, que está passando um problema muito grave nas vistas, né? E mesmo assim, ele também foi um diácono que honrou o seu posto, porque mesmo com a enfermidade, ele e a esposa estavam ali nos auxiliando, e eles poderiam ter chegado: pastor, estamos doentes, vamos largar, mas eles ficaram nos ajudando nesse momento aí de dificuldade que a gente passou, e eu louvo a Deus pela vida deles. Então, quero convidar a igreja a estar em pé. A irmã Jussane pode ficar ali no banco mesmo, e nós vamos orar,
e vamos orar por ela, pelo irmão Jaisso, que estarão trabalhando com a gente. Vamos já pedir para Deus ter misericórdia do irmão Natan, porque ele diz que o tratamento é muito caro, só tem em Porto Alegre, e é uma doença bem complicada, que ataca as vistas, a questão da lubrificação ali do olho, enfim. Mas a gente sabe que essa igreja tem orado e Deus tem feito milagres, né? Tivemos aí há poucos dias o pai de uma irmã que é membro nosso aqui da igreja, teve uma cura completa do câncer, né? Onde inclusive ele já começaria a quimioterapia e o médico daí suspendeu porque não acharam nos exames que fizeram depois da oração dessa igreja, não acharam nem mais uma raiz, nem não entende o que aconteceu, mas a gente sabe que quando Deus faz completo, né? Eu sempre digo assim, milagre meia boca, e alguns aí, né, que ficou um pouco bom, não, Jesus quando ele faz o milagre completo. Então a gente sabe que Deus tem operado grandemente e com certeza vai estar ajudando o diácono Natan a passar essa enfermidade. Também vamos continuar orando pelo seu Valmir, que é o pai do auxiliar irmão Pedro, testemunhou domingo aqui. O médico tinha dado apenas algumas horas de vida, mas o seu Valmir não faleceu, está lá no hospital. Hoje passou uma parte do dia bem lúcido ainda. Então vamos continuar orando que Deus sabe tudo o que vai fazer, tá certo? Eu vou ministrar essa oração. A gente também não está passando aí a questão dos microfones, vamos tendo um cuidado ainda, os irmãos estão higienizando, é muito importante. Vamos orar também por Rita de Cássia, que está o pedido aqui, está precisando também das nossas orações. Vamos interceder pela irmã Rita, pelo irmão Natan, que é oração intercessória, e também vamos pedir a bênção sobre a vida da irmã Jussane, ou irmã Ju, né, como vocês desejar chamar, e o irmão Jaisso, que depois eles já vão descer ali com o Natan, com a esposa do irmão Natan, que é a nossa regente. O mês que vem eu vou dar um culto para vocês fazerem aí, tá? Mês que vem, outubro, combinado? Vocês já se organizam ali, mês de outubro, nós vamos fazer aí um culto com todos vocês aí para ser uma coisa linda. E bota em prática aquelas ideias lá que Deus colocou no teu coração, que vai ser bênção de Deus. Vamos orar? Feche seus olhos, levante a sua mão. Pai, nós estamos orando nesta noite, Senhor, queremos apresentar em tuas mãos a nossa irmã Rita, Senhor de Cássia, que está precisando de um milagre, está precisando de uma ajuda. Pai, usa agora a vida da irmã Terezinha, que está lá de mãos levantadas em direção à tua serva. Ó Deus, nós não sabemos a necessidade, não sabemos o problema, mas eu sei que tu és um Deus poderoso para operar na vida da Rita de Cássia. Pai, toda necessidade, Senhor, que a tua serva, ó Deus, está precisando, venha suprir nesta noite, Senhor. Pai, eu quero orar também pelo diácono irmão Natan, que está lá, Senhor, ó Deus, passando essa enfermidade nos olhos, mas eu sei que essa enfermidade, Senhor, é para a honra e glória do teu nome. Eu sei que essa enfermidade, Senhor, é para colocar o teu servo aonde tu quer que ele esteja. Eu sei que essa enfermidade, Senhor, é para o teu nome ser glorificado na vida do teu filho, Senhor, e não para perdição, e não para tristeza, e não para sofrimento na vida do teu servo. Então nesta noite, Senhor, nós oramos com esta igreja, levantamos as nossas vozes e repreendemos toda a enfermidade nos olhos do teu servo. Uracaia da Arabacanta Arabassúria, em nome de Jesus, enfermidade alojada nas vistas do teu servo, sai agora em nome de Jesus. Pai, eu também oro pela vida da irmã Jussane, também oro pela vida do irmão Jaisso, Senhor, ó Deus, que aceitaram a trabalhar na tua obra, a nos ajudar nesse novo desafio, Senhor, nesse recomeço. Ó Deus Todo-Poderoso, usa a vida deste casal, desta família, neste lugar, para nós ensinar a tua palavra para os adolescentes, para nós complementar a educação dos filhos, Senhor, para nós levar esses adolescentes ao batismo. Usa a vida deste casal, Senhor, para que o teu nome seja glorificado lá dentro dos lares. Ó Deus, e sabemos que cada adolescente que vai se assentar para aprender a tua palavra, nunca mais esquecerão dos ensinos, Senhor,
Senhor, ministrado por esse casal, que a tua boa mão esteja sobre a vida deles, Pai. É o que nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus. Agora estamos em pé, o irmão Eduardo, a irmã Jucena pode descer, é ali embaixo, irmã Jucena. E também, o Eduardo, se você quiser levar a nossa adolescente para conversar com ela lá, convida ela, já integra ela. Você em pé, abra sua Bíblia no livro de Lucas. O Natan também, a esposa, pode descer. Evangelho de Cristo, segundo escreveu o médico Lucas, no capítulo 1, a partir do verso 5. Irmãos, nós vamos fazer duas leituras aqui nesta noite. Tá certo? É um texto que Deus colocou no meu coração. Glória a Deus. Lucas, capítulo 1, verso 5. Depois a gente vai ler o capítulo 3 de Lucas também, tá bom, irmãos? Glória seja dada ao nome santo do Senhor. Vou esperar você localizar, se você também desejar acompanhar no telão. Irmãos, nosso irmão Carlos, que está lá na transmissão, ele treinou uma equipe, e os irmãos notaram que agora nós temos aí o Eduardo, o Luiz, a Ana Paula, a Stephanie, a nossa irmã Dirlete também foi treinada. Foi uma equipe aí de uns 5 a 6 da mídia. Então vocês vão ver que o nosso Data Show está sempre em funcionamento. A nossa transmissão junto com o irmão Sérgio também, que fez o curso ali de fotografias e tal, está nos auxiliando com as filmagens. Os irmãos vão perceber que aos poucos a gente vai conversando com os irmãos, organizando a obra de Deus. Já conversamos ali para a questão dos adolescentes, e eu creio que Deus vai dirigir a obra aí, e nós estamos super felizes. Os irmãos veem que toda essa coisa, essa parte do púlpito aqui, foi tudo irmãos que me ajudaram a fazer. É tudo irmãos. O jardim ali na frente, tudo irmãos que me ajudaram a fazer. Então a gente vai conversando, as pessoas vão se disponibilizando a fazer a obra, a ajudar. Também quero agradecer aos irmãos que contribuíram com a irmã Sônia. Hoje eu trouxe duas cestas básicas, está ali no meu carro, tá, irmã Sônia? Não vai embora antes de levar aquelas duas ali. Ela e o irmão Antônio ajudando as pessoas com alimento. Então, assim, Deus tem abençoado, tá certo? Você encontrou? Diz amém. Amém. Diz assim, Lucas 1, a partir do verso 5. Nos dias de Herodes, rei da Judéia, houve um sacerdote chamado Zacarias, do turno de Abias. A mulher dele era filha de Arão e se chamava Isabel. Ambos eram justos diante de Deus, vivendo de forma irrepreensível em todos os preceitos e mandamentos do Senhor. Eles não tinham filhos, porque Isabel era estéril, e os dois já tinham idade avançada. E aconteceu que, enquanto Zacarias exercia o sacerdócio diante de Deus na ordem de seu turno, coube-lhe por sorteio, segundo o costume sacerdotal, entrar no santuário do Senhor para queimar o incenso. Durante esse tempo, toda a multidão do povo permanecia na parte de fora, orando. E eis que apareceu a Zacarias um anjo do Senhor, e em pé à direita do altar do incenso. Ao vê-lo, Zacarias ficou assustado, e o temor se apoderou dele. O anjo, porém, lhe disse: não tenha medo, Zacarias, porque a sua oração foi ouvida. Isabel, sua esposa, dará luz a um filho, a quem você dará o nome de João. Você ficará alegre e feliz, e muitos ficarão contentes com o nascimento dele, pois ele será grande diante do Senhor. Não beberá vinho nem bebida forte, e será cheio do Espírito Santo, já desde o ventre materno. Ele converterá muitos dos filhos de Israel ao Senhor, seu Deus, e irá diante do Senhor no Espírito e no poder de Elias, para converter o coração dos pais aos filhos, converter os desobedientes à prudência dos justos, e habilitar para o Senhor um povo preparado. Então Zacarias perguntou ao anjo: como terei certeza disso? Pois eu sou velho, e a minha mulher também já tem idade avançada. O anjo respondeu: eu sou Gabriel, que estou a serviço de Deus, e fui enviado para falar com você
e lhe trazer esta boa notícia. Todavia, você ficará mudo e não poderá falar até o dia em que essas coisas vierem a acontecer, porque você não acreditou nas minhas palavras, as quais, no devido tempo, se cumprirão. Glória a Deus. Pode se assentar? Nós vamos ler o capítulo 3, mas como é bastante, eu estou vendo que os irmãos podem cansar e daí não precisa também, né? A gente pode ler sentado. Vai lá no capítulo 3 aí da sua Bíblia, vamos ler o capítulo 3. Como que é lá? Ô, irmão Ataíde, se o senhor puder dar um voluminho um pouco a mais para mim aqui, eu lhe agradeço. Aí se precisar baixar para a igreja, eu deixo ao seu critério. Isso, agora ficou legal. Obrigado, irmão Ataíde. Deus abençoe a sua vida. Capítulo 3 do Evangelho de Lucas, vamos ler a partir do verso 1. Eu quero que você acompanhe aí na sua Bíblia. Capítulo 3 e verso 1. Diz assim, ó: No 15º ano do rei, no 15º ano do reinado de Tibério César, sendo Pôncio Pilatos governador da Judéia, Herodes, tetrarca da Galiléia, seu irmão Filipe, tetrarca da região da Itureia e Tacronites, Elisânia, tetrarca de Abilene, sendo os sumos sacerdotes Anás e Caifás, a palavra de Deus veio a João, filho de Zacarias, no deserto, e ele percorreu toda a região nas imediações do rio Jordão, pregando o batismo de arrependimento para remissão de pecados. Amém. Só até aqui, esses três versos. Meus amados irmãos, eu tenho pegado alguns personagens da Bíblia e na terça-feira tenho trazido a história deles, o ministério deles, aqui nas terças-feiras, para a gente entender o propósito de Deus na nossa vida. E eu já tenho falado de vários personagens, já falei de Moisés, já falei de Eliseu, já falei de Caleb, Josué, e hoje eu estava meditando, até eu tinha um outro personagem, mas pela manhã, eu estava fazendo o meu devocional da manhã, Deus colocou no meu coração para me falar sobre o profeta João Batista. E eu confesso para os irmãos que durante toda a minha vida é a primeira vez que eu vou falar sobre o profeta João Batista. Embora eu admire ele, eu veja como um personagem muito importante na Bíblia, veio numa transição, ele foi o último profeta da antiga aliança e também foi o primeiro que anunciou a Jesus, ele foi o precursor, ou seja, ele, vou usar uma expressão aqui que eu li hoje à tarde, ele pavimentou o caminho para que Cristo viesse sendo anunciado, que Jesus viesse pregando. Então ele foi um personagem muito importante. Eu amo a história dele, mas todos esses anos, hoje pela manhã eu estava pensando e Deus colocou no meu coração esse texto do capítulo 3 e verso de número 3, que diz assim, ó: Ele percorreu toda a região das imediações do Rio Jordão, pregando batismo de arrependimento para remissão de pecados. E esse texto ficou forte no meu coração, porque hoje, irmãos, às vezes a gente vai anunciar Jesus, e eu lendo aqui, vi que todo dia a gente precisa deixar a Bíblia nos ensinar, a gente ser ensinável. Eu comecei a pensar que hoje a gente parece que está pregando pouco arrependimento. Esse texto ficou no meu coração, que o João Batista pregava arrependimento, e aí eu comecei a pensar que só pode haver perdão de pecados se haver arrependimento. Às vezes a gente quer levar a pessoa a ser perdoado por Cristo sem levar ela ao arrependimento. E é por isso que nós temos feito tantas pessoas fracas na fé. É por isso que nós temos feito tantos crentes fracos na fé. Por quê? Porque a gente não tem levado mais as pessoas ao arrependimento. E arrependimento é diferente de remorso. Arrependimento é quando a pessoa sente uma profunda tristeza pela vida de pecado, não se conforma mais com aquela vida de pecado e ela quer levar uma nova vida em Cristo. Isso é arrependimento. O remorso, eu acredito que alguns irmãos aqui, todos já tiveram remorso na vida. Eu já tive.
né? Vários remorsos. O que é remorso? Você é impactado naquele momento, você até chora na hora do momento do remorso, mas depois a vida segue tudo igual, não é assim? Eu me lembro de um dia que eu fui deu um acidente ali na rótula do quartel, estava trabalhando por ali, e eu cheguei ali e eu vi um acidente bem trágico, assim, eu fiquei com remorso de, depois assim, se eu via algum acidente, eu passava até longe, porque até na hora assim, eu levei um impacto assim, mas passou o tempo, eu segui minha vida, hoje aquilo lá já passou. O que aconteceu comigo naquele momento? Eu tive um remorso, né? Às vezes quando a gente, usei esse exemplo, eu vou usar um segundo aqui, às vezes quando a gente faz alguma coisa errada, eu acredito que todos os irmãos aqui de vez em quando façam alguma coisa errada, né? Ou é só eu, será? Não, todo mundo, né? Dá uma cortada no trânsito, de vez em quando vem uma multa ali porque andou um pouquinho mais rápido, daí quando vai pagar, né, a gente, se todo mundo aqui é humano, faz alguma coisa, né? Às vezes fala mais alto, alguma coisa assim. E às vezes, quando a gente faz isso, às vezes dá um remorso, na gente. Vem aquele sentimento de tristeza, de frustração, Isso aí a gente tem que cuidar para não misturar esse sentimento com arrependimento, porque eles são muito próximos. São muito próximos. O remorso e o arrependimento é muito próximo. Se a gente não cuidar, irmãos, a gente confunde. Se a gente não cuidar, a gente vai viver tendo remorsos e achando que a gente está se arrependendo. Pastor, mas como que eu vou identificar essa diferença? É aqui que eu quero chegar. O dia que você sentir tristeza, chorar por alguma coisa, mas você voltar a praticar aquela coisa, é porque você sentiu apenas remorso. Agora, o dia que você praticar algo errado, o dia que você errar, e aquilo ali gerar um arrependimento, gerar uma tristeza dentro de você, e você nunca mais ter coragem de praticar aquele ato de fazer, é porque você teve um profundo arrependimento. E sabe, irmãos, que o que está precisando nós levar ao povo é não sentir remorso, não só chorar, não só, é levar eles ao arrependimento profundo. E João Batista foi esse profeta de levar o povo ao arrependimento. Porque sem arrependimento, irmãos, não pode haver perdão de pecados. Deus só vai perdoar pecados mediante um arrependimento profundo do ato praticado. E eu tenho notado, irmãos, que tem se perdido o temor, via de regra em todos, não é aqui da minha do mato, no geral. As pessoas erram, às vezes sentem um remorso, até sentem uma tristeza profunda, mas depois segue na mesma prática, no mesmo erro, nos mesmos pecados, nas mesmas transgressões. O que é isso? É que está faltando arrependimento sincero de coração. E que eu e você aqui nesta noite, além de nós sentir arrependimento, chorar pelos nossos pecados, nós devemos levar esta palavra, porque esta palavra vai gerar arrependimento profundo na vida das pessoas. Eu fiquei feliz de poder falar de João Batista com você aqui nesta noite, por quê? Porque João Batista é um exemplo para nós, irmãos, de um homem que cumpriu o seu chamado integralmente, sem pensar em voltar atrás, mesmo quando estava na prisão, e dali não sairia mais, teria sua cabeça decepada, trazido num salão de festa como um troféu, a qual foi entregue para uma mulher a qual João Batista havia denunciado o pecado dela, mas ele nunca deixou de levar uma palavra de arrependimento ao povo. Herodes perguntou para a mulher: o que queres? Qual é o desejo? E aquela jovem bela disse: olha, eu quero, orientada pela sua mãe, eu quero a cabeça de João Batista numa bandeja, porque esse cara só denuncia o meu pecado, só denuncia o meu erro, não está aceitando as coisas erradas que eu estou praticando aí com o irmão do meu marido e tal, quero a cabeça dele aqui numa bandeja. Então vai lá, decepa a cabeça, mesmo o Herodes ali não querendo fazer isso, tendo temor, mas também os interesses dele se sobrepôs naquele momento, e mesmo ele não querendo, ele fez, a pedido da mulher. E,
João Batista morreu, mas não deixou de denunciar aquilo que era errado, não deixou de denunciar aquilo que era um pecado e que continua sendo até hoje, essas questões aí. Mas ele morreu, irmãos. Ele morreu fazendo aquilo pela qual ele tinha sido chamado. Ele não teve a vida dele por preciosa. João Batista nunca se importou com a reputação dele, irmão. Chegou um dia que quiseram meio confundir ele com Cristo. Eu anotei aqui, ó. Ele foi uma pessoa que foi desprendida do sucesso, né? Ele foi desprendida do sucesso. João 3,30. Quer ver? Olha algo sobre João Batista ali, ó. João 3,30. Olha só o que diz João 3,30. Convém que ele cresça e eu diminua. Sabe quando que João Batista falou isso? Um dia que chegaram e meio que quiseram abrir uma competição entre ele e Jesus. Olha, mas Jesus está fazendo muito discípulo aí, João. Parece até que ele está fazendo mais discípulo do que você, João. Se João não fosse desprendido, irmãos, do sucesso, da fama, dos outdoors, dos cartazes, das mídias, ele ia dizer, não, vamos contabilizar aí e tal, vamos ver aí se talvez eu não batizei mais, não fiz mais discípulo. Ele disse bem assim, eu não quero concorrer, eu vim aqui para cumprir uma missão e eu vou cumprir essa missão. Eu é que vou diminuir e quem tem que crescer é ele. Coisa linda, irmãos, quando eu e você, a gente se desprende do sucesso, se desprende da concorrência, e deixa Cristo aparecer na nossa vida. Que coisa linda, irmãos, quando Cristo aparece, quando a gente diminui e quando Ele cresce na nossa vida. João não entrava, porque João era desprendido. João era desprendido das coisas dessa terra. Olha só. Abre aí a sua Bíblia comigo aqui. O próprio Jesus, lá em Mateus 11:8. Eu até ia ler, vou fazer um comentário que você conhece, mas eu quero falar aqui de alguém que deu testemunho. Mateus 11:8. Segure aberto aí. Você sabe que João Batista, no Mateus capítulo 3 e verso 4, essa referência depois você pode ler na sua casa, Mateus 3 e 4, você segura aberto em João, em Mateus, no capítulo 11, verso 8, tá? Abre aí Mateus 11, 8, Mateus 3 e 4, você pode depois fazer leitura, que você conhece esse texto, eu vou narrar ele aqui para você, Você sabe que João Batista, ele se vestia de uma forma muito simples. A roupa de João Batista não era o último lançamento da moda da época, Os calçados deles não eram os últimos lançamentos. A forma com que ele se vestia, a comida que ele comia, também não era uma comida das mais elegantes da época. Você sabe, João Batista usava vestes feitas por peles de camelo, usava um cinto de couro ao redor do seu lombo, e a Bíblia diz que ele se alimentava com mel silvestre, ou seja, a comida dele era tudo muito simples, a roupa dele era muito simples. Essa parte você sabe, mas aqui em Mateus 11:8, que eu pedi para você abrir a palavra do Senhor, você vai ver o próprio Jesus dando testemunho de João Batista, que é o mais lindo. Segura aí a Bíblia aberta. Tem gente, irmãos, que até hoje se veste de uma forma simples assim, até não anda aí nos melhores restaurantes, mas daí eles têm isso como um troféu. Ah, porque eu, sapato furado, As pessoas dizem, só ando aí só nos restaurantes, nunca fui num restaurante chique. Ele até é simples, mas ele dá testemunho, ele mesmo fica, João Batista não era assim, irmãos. Ele se vestia de uma forma simples, comia comida simples, se alimentava de algo simples, mas quem dava testemunho de João Batista era Jesus. Coisa linda, irmãos, quando Jesus, dá testemunho da nossa vida.
coisa linda é quando pessoas dão testemunhos da nossa vida, né? Olha só o que Jesus falou aqui, ó, 1:8. Vamos começar a ler no 7 para a gente entender o contexto. Mateus 11:7 diz assim, ó: quando os discípulos de João foram embora, olha só, Jesus começou a dizer ao povo a respeito de João. Deixa eu abrir aqui. Qual tem sido a fala de Jesus ao nosso respeito? Se hoje, depois que os nossos amigos fossem embora, se hoje depois que os nobres obreiros fossem embora e Jesus fosse falar ao meu respeito, será o que Jesus falaria, do Josué? Será que Jesus falaria da sua vida? Qual seria o testemunho que Jesus daria sobre você? Sabe, irmãos, é um momento de a gente refletir assim. Às vezes a gente é preocupado, a gente quer ver o que as pessoas estão falando ao nosso respeito, mas e Jesus? Qual seria o testemunho de Jesus? Aquele que conhece eu e você no oculto, aquele que conhece eu e você com a porta do quarto fechada, aquele que conhece eu e você sozinho, andando na rua. Olha só o que Jesus, olha só, irmãos, que exemplo maravilhoso. Hoje tem muita gente pegando exemplo dos ruins, dos estragados, dos desviados, daqueles que se revoltaram com Cristo, com a igreja, que se revoltaram a vida. Tem muita gente pegando esses exemplos negativos para si, pegando os exemplos negativos e se colocando no mesmo nível, no mesmo patamar. Deixa eu te dizer aqui nessa noite, irmão, pegue João Batista como exemplo da sua vida, pegue pessoas que foram usadas por Deus para você se colocar como parâmetro. Olha só, verso 8 agora, verso 7 ainda, o povo a respeito de João: o que vocês foram ver no deserto? Um caniço agitado pelo vento? Vê que é tudo Jesus fazendo em forma de perguntas, né? Tem a interrogação ali. O que vocês foram ver? Um homem vestido de roupas finas? Os que vestem roupas finas moram nos palácios reais. Sim, o que vocês foram ver? Um profeta? Sim, eu lhes digo, ó, e muito mais do que um profeta. Este é aquele a quem está escrito: eis que eu envio adiante de você, o meu mensageiro, que preparará o caminho diante de vocês. Olha só, irmãos, Jesus dando testemunho da forma que João Batista se portava, irmão, João Batista, ele era quase um nazireu. Dá para dizer que ele foi um nazireu, porque ali no anúncio, quando o anjo veio anunciar para Zacarias, ele falou algumas prerrogativas que encaixava lá no nazireado. João Batista foi o que Sansão deveria ser, alguém que não tocasse em cadáver, alguém que não bebesse vinho, alguém que não se contaminasse com mulheres. Aí você lembra, Sansão fez tudo ao contrário, João Batista não, cumpriu na íntegra, E eu tenho notado muito assim, que parece que essa questão, eu até separei lá o verso 15 do capítulo 1, que a gente fez leitura de Lucas, o verso 15 do capítulo 1 de Lucas, esse texto eu separei e anotei aqui, para me não esquecer e voltar nele. Olha só o que diz Lucas 1:15, a gente já leu, mas eu quero reforçar que aqui tem algo importante. Verso 15 do capítulo 1, que diz assim, ó: pois ele será grande diante do Senhor, não beberá vinho nem bebida forte, e será cheio do Espírito Santo. Aí eu estava pensando, uma pessoa que deseja ser cheio do Espírito Santo, ela vai ter que abrir mão de algumas coisas. Eu estava pensando o que Paulo falou, não vos embriagueis com o vinho em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito. E eu comecei a entender por que muitas pessoas hoje não conseguem ser cheio do Espírito. É porque ela não consegue abrir mão de algumas coisas. Para ser cheio do Espírito Santo, nós precisamos abrir mão de coisas comuns, que até outras pessoas praticam, mas quem quer ser cheio tem que abrir mão. Olha só, o João Batista, para ser uma bênção, para ser cheio do Espírito Santo, ele não podia tomar vinho e nem bebida forte. O vinho não era algo normal da época? Claro que era.
Desde o tempo de Noé você vê pessoas tomando vinho. E se você que for pegar a cultura judaica, muito difícil você hoje conseguirá de fazer uma tese ali, uma defesa de não poder beber. É difícil você rebater, criar uma tese, porque a Bíblia é recheada de passagens de pessoas bebendo vinho. Noé bebeu vinho, Jesus no Caná da Galileia transformou água em vinho. Várias passagens você vê ali, até o vinho sendo orientado como uma medicação, né? Só que de repente você encontra alguém que cumpriria o chamado ministério, seria cheio do Espírito Santo, sendo proibido beber o vinho, beber bebida forte. Você vê o próprio apóstolo Paulo dizendo: vocês não se embriaguem com vinho, porque no vinho há contenda. Vocês sejam cheios do Espírito Santo. Se você quer ser diferente, quer ser cheio do Espírito Santo, abra mão de coisas que pessoas comuns realizam. Pessoas comuns não abrem mão de nada. Mas aquele que deseja ter uma vida na presença do Senhor, ele abrirá mão de coisas para poder cumprir o propósito de Deus na sua vida. Glória a Deus. Então João Batista, ele também formou a igreja dele, era no deserto. Já pensou fazer uma igreja? E eu estava estudando que esse deserto que João Batista percorria não é o deserto igual a gente vê hoje, aquele deserto da areia fininha, aquele deserto, até uma paisagem bonita, embora árida, seca, mas um deserto bonito, O deserto que João Batista enfrentava era um deserto pedregoso, uma areia grossa, era feito por vales, muitos vales e muitos montes, muitos morros, não era algo plano. Esse deserto dessa região que João Batista pregava era um deserto de areia grossa, pedregoso, ou tinha muitas montanhas ou muitos vales. Um lugar onde ele circulava era um lugar difícil, mas era ali que as pessoas iam para ouvir a mensagem que João pregava, era naquele lugar. Aí eu comecei a pensar: não é o lugar, é o poder, é a palavra que é pregada. Você pode ter uma igreja distante, ou você pode ter um ponto de pregação num lugar remoto. Se ali for pregada uma palavra de Deus santa, pura, o povo vai lá para ouvir. Foi assim com João Batista. Hoje parece que a gente quer levar as igrejas, tem até denominações que fazem estudos geográficos, aonde é o melhor ponto para se colocar uma igreja, aonde é o melhor lugar para levar o povo. Às vezes a gente anda, um dia eu fui convidado para pregar numa vigília, e comecei a andar, eu pensei, com chuva, o carro quase atolava, eu dizia: meu Deus do céu, hoje eu fui convidado na vigília, vai dar Pedro, Tiago e João, toda essa chuva, uma estrada esburacada. E eu falei: meu irmão, tem certeza que estamos no caminho certo? Não, pastor, daqui um pouco nós chegamos lá onde é a vigília. Aí quando eu chego lá, o povo começa a chegar, começou a faltar cadeira, tiveram que arrumar, puxaram uma lona. Eu disse: meu Deus do céu, o povo vem. Ele vem, pastor, pode ver, vai encher isso aí de gente, daqui um pouco está cheio. Terminou, era quase 5 horas da manhã a vigília, o povo estava lá. Por quê? Porque se tem palavra, tem oração, tem poder, o povo vai para ouvir. Então a questão não está condicionada ao local, mas sim o poder de Deus. Sim, o poder de Deus. E João Batista é uma prova disso. A igreja dele, onde ele pregava, era exatamente no deserto, porque ali era o lugar aonde ele cresceu. Lá no verso 80, no verso 80 do capítulo 1, até fui olhar, meu Deus, verso 80 do capítulo 1, veja só lá no verso 80, olha só o que fala de João Batista, olha o lugar que ele cresceu. 1:80 de Lucas, assim ó: o menino crescia e se fortalecia em espírito, e viveu nos desertos até o dia em que havia de manifestar-se a Israel. Você vai ver que aquele ambiente era um ambiente onde ele cresceu, um ambiente onde ele foi moldado, um ambiente onde ele se dedicou, se preparou para cumprir o chamado do Senhor. Meus amados irmãos, não é o local onde eu e você estamos, não é
o momento financeiro que nós estamos passando. Quando Deus tem um propósito na nossa vida, irmãos, a gente tem que cuidar para não dar desculpas. Não, mas o lugar que eu vivo, pastor, é difícil. Não, mas o momento que eu estou vivendo é difícil. João Batista cresceu e se fortaleceu num lugar ruim de se viver, num lugar difícil, cheio de montes, cheio de vales, lugar pedregoso, né? Uma alimentação diferenciada, mas isso não foi forte o suficiente para impedir João Batista de cumprir o propósito de Deus na vida dele. Deixa eu te dizer para você que veio aqui nessa terça-feira, meu irmão, não ache desculpa no momento, no lugar, na fase que você está enfrentando. Tudo isso aí vai servir de preparação para a tua vida, para aquilo que Cristo quer em você. Quantas pessoas, ah pastor, se eu ganhasse mais, ah pastor, se eu ganhasse mais, se eu morasse num lugar melhor, ah se eu tivesse aquela, lá onde está o fulano. Não, você está no lugar que Deus quer que você esteja, para você ser moldado, ser preparado, para cumprir o propósito dele na face da terra. Os nossos olhos são enganosos, o nosso coração é enganoso, isso é bíblico. A Bíblia diz que enganoso é o coração do homem. A Bíblia diz que há caminho que aos olhos humanos é bom, mas o fim dele é de morte. Quer dizer, nós temos que cuidar para não ser enganado pelos olhos, que às vezes a gente fica olhando muito e nivelando a nossa vida com o do fulano, do ciclano, do irmão, do pregador, do cantor ou da pessoa, né? Você pode ver que o próprio Asaf quase foi enganado de olhar a prosperidade dos ímpios. Nós temos que cuidar, irmãos, para não ser enganado pelos nossos olhos, ser enganado pelos sentimentos do nosso coração. Porque às vezes os nossos olhos vão olhar e dizer, não, mas eu estou na igreja errada, não, mas eu estou no bairro errado, não, mas eu estou vivendo um momento financeiro errado, não, mas eu estou vivendo, parece que lá é melhor. Mas... não, irmão, Deus te chamou para esse momento, é um momento de preparação na tua vida, para Cristo cumprir tudo o que Ele quer cumprir na sua vida. Esse é o momento. Esse é um momento, pastor, mas é difícil. Não, mas é difícil mesmo. Você não vai pegar ninguém na Bíblia que teve um ministério de sucesso que foi fácil. Nós estudamos aqui, Moisés quase morreu no nascimento, teve que andar dentro de um barquinho, de uma arca ali, de madeira betumada, foi soltado no rio. Poderia o barquinho ter virado, poderia ter enchido d'água, poderia ter dado uma tempestade, qualquer coisa, poderia ter acontecido. Um momento que ele passou, aquelas horas dentro do rio, foram horas difíceis, turbulentas. Será que vai dar certo? Você vai pegar pessoas como João Batista, que a preparação dele foi só no deserto. É fácil? Não. Mas foram homens que cumpriram um propósito de Deus, porque souberam enfrentar os momentos difíceis na vida. Saiba enfrentar o momento que você está, saiba enfrentar esse momento que você está vivendo. É um momento de preparação. Deus tem coisas grandes na tua vida, meu irmão, minha irmã. Deus tem coisas grandes. Aleluia. Olha só, o nascimento de João Batista foi resposta de oração. Ali no capítulo 1 que a gente leu, lá no verso 13, capítulo 1 e verso 13, você vai ver, olha só, o anjo disse: não tenha medo, Zacarias, porque a sua oração foi ouvida. Irmão, nós só obteremos respostas se nós orar. Sabe por que você não está obtendo resposta? É porque você tem orado pouco, você tem orado só o comum, você tem orado só o normal, só o natural. Orado para deitar, para levantar, para almoçar e alguns minutos antes do culto. Você não consegue nem chegar meia hora antes, uma hora antes, 40 minutos, 20 minutos antes para orar, tá? Você está vivendo a tua vida só no limite. E é por isso que Deus tem se manifestado pouco na sua vida. Nós precisamos romper a dificuldade, a barreira que se criou na nossa vida da oração. É orar. Agora eu me lembro do irmão que testemunhou que saiu do trabalho e foi orar, foi lá para o monte orar. Às vezes eu escuto pessoas e eu digo, meu Deus, que coisa linda,
É, parece que o momento era de ir para casa, tomar um chuveirão, comer, talvez ficar descansando. Não, mas eu saí do trabalho, coisa linda. Pessoas assim são pessoas que obtêm bastante resposta de Deus. Mas por que que eu e você às vezes obtemos pouca resposta? Porque temos orado pouco. Olha aqui o Zacarias, irmãos. Todo respeito, vou usar essa expressão e não é pejorativa. Está aqui no texto. Ele era uma pessoa velha. A esposa era velha, o avançado de idade. Mas veja o que que a oração rompe. Deus não poderia ter usado um casal mais novo aqui? Claro que poderia. Não tinha, tinha. Irmãos, você vai ver que para o Zacarias ir ministrar, foi por sorteio. O sorteio aqui não é que colocaram vários nomes, né, lá e tal. É que tinha muitos sacerdotes, daí era por turnos. Então caiu esse momento no turno dele oferecer. Caiu no momento no horário que era ele. Aí o anjo se apresenta e diz para ele: Zacarias, a sua oração foi ouvida. Que coisa linda. O meu desejo aqui nessa noite, irmão, é que você ore muito, para você ter muitas respostas que você está precisando. Pastor, eu estou precisando de resposta. Vai orar, meu irmão, com certeza a resposta virá, porque Deus ouvirá a sua oração. Não, Deus poderia ter pegado um casal novo, tinha muitos outros sacerdotes também. Era, eu não lembro o número aqui, mas se alguém lembrar aí, era nesse tempo aqui, não me foge a memória, assim, era na casa de 2.000 sacerdotes tinha. Eram números exorbitantes que eles revezavam ali para oferecer. Não lembro o número, mas era um número alto. Mas sabe por que que Zacarias foi escolhido? Porque tinha oração na vida desse sacerdote. E a oração vence qualquer barreira, da idade, do tempo, qualquer coisa. A oração vence tudo. Pode ser estéril, se tiver em oração, um dia vai dar certo, né? Então João Batista era um homem, irmãos, que orava, que o pai orava, que nasceu por uma promessa, era a resposta de oração. Ele era desprendido da fama e do sucesso, ele não queria aparecer. Nós já lemos aqui, era Cristo que aparecia. Tem um texto de Mateus 3:11 que eu acho fantástico, esse texto de Mateus 3:11, mas é lindo, é demais. Olha só, Mateus 3:11, se quiser acompanhar aí na sua Bíblia, diz assim, ó: Eu batizo vocês com água para arrependimento, mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, do qual eu não sou digno de carregar as sandálias. Ele os batizará com o Espírito Santo e com fogo. João Batista entendia qual que era a posição dele. Ele, em vários momentos, ele diz: não, gente, ó, eu não sou Cristo, eu não sou nada, eu estou aqui apenas para uma missão. Vai vir um depois de mim que é mais poderoso do que eu, e esse vai fazer obras muito maiores do que eu. Eu até vou batizar ele lá, porque ele vai querer ser batizado por mim, mas ele é maior do que eu. Aleluia. Nós temos que ser desprendidos, irmãos. É difícil trabalhar com o ego humano. Às vezes eu sofro com isso. Às vezes eu tenho que me cuidar também, porque Deus, né, te abençoa você. Mas que o Espírito que agiu na vida de João Batista possa agir na minha e na sua vida. Que Cristo apareça, que eu diminua. Ele é o poderoso, eu não sou digno de nada. João Batista era desprendido de tudo isso. Só que teve um momento, para finalizar aqui nessa noite, que a dúvida bateu no coração de João Batista. Quero que você abra a sua Bíblia em Mateus 11:3. E segure aberta lá em Mateus 11, vamos ler o 3. Teve um momento que a dúvida bateu no coração desse grande homem de Deus. Olha só, Mateus 11:3. Vamos começar a ler do 2 para você entender bem aqui. Quando João no cárcere ouviu falar das obras de Cristo, mandou que seus discípulos fossem perguntar. Verso 3:
Você é aquele que estava para vir ou devemos esperar outro? Só até aqui, segure aberto aí. Irmãos, se a gente não tiver ligado no tempo, no espaço aqui, você pensa que quando João Batista fez essa pergunta, foi quando Cristo estava aparecendo, né? Quando João Batista estava começando. E não. Isso aqui foi horas antes dele ser morto, horas antes dele ser captado. Dias antes dele ser decapitado, dele ser morto. Foi depois de ele ter batizado Jesus. Ele disse: eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Todas essas frases, tudo isso que ele falou, meu irmão, foi antes dele, de essa dúvida entrar no coração dele. Ele já tinha falado que Jesus era o Cordeiro de Deus, ele já tinha batizado Jesus, já tinha acontecido um monte de fato, mas de repente lá na prisão, entra uma dúvida: será que esse aí que está aí pregando, falando, será que esse aí é o escolhido mesmo? Será que esse aí é o que era para vir? Ou será que vai vir outro? Aí ele chama os seus discípulos e diz: ó, vamos lá perguntar para ele se é ele ou vai vir outro depois dele. Por que que essa dúvida tomou conta do coração de João Batista? Porque ele era ser humano. Ele era de carne e osso, igual eu e você somos. E você sabia que às vezes entra a dúvida no nosso coração? E você sabia que às vezes entra uma dúvida, e se a gente falar com a pessoa errada, a pessoa vai aproveitar aquele momento de dúvida? Se a gente for falar com pessoas erradas, e ainda jogará eu e você mais para baixo, ainda colocará mais dúvida no nosso coração, na nossa mente? João Batista teve uma dúvida no seu coração, entrou uma dúvida, mas ele foi perguntar para a pessoa certa. Ele foi perguntar para a pessoa certa, ele foi perguntar para o próprio Jesus. Eu quero saber de você, é você mesmo que vai vir ou tem outro aí? E aí qual a resposta que ele obteve, irmãos? Vamos para o verso 4 aqui. Deixa a Bíblia dar a resposta para você. Olha a resposta de Jesus, verso 4. Então Jesus lhe respondeu: volte e anuncie a João o que estão ouvindo e vendo. Os cegos vê, os coxos andam, os leprosos são purificados, os surdos ouvem, os mortos são ressuscitados e aos pobres está sendo pregado o Evangelho. Olha que resposta linda que Jesus deu para João naquele momento. Um homem que tinha batizado Jesus, que tinha dito: ó, está aqui o Cordeiro que tira o pecado do mundo, o Cordeiro de Deus. É. Aquele que ele disse: eu não sou digno de desatar as sandálias ou carregar as sandálias. Aquele mesmo Jesus responde para ele: não, vão lá e diga que é eu mesmo. Pode dizer para ele descansar o coração. É. Pode dizer para ele ficar em paz, que ele não errou, ele batizou a pessoa certa, ele indicou o Cordeiro certo que iria morrer para tirar o pecado. Olha que resposta linda que Jesus dá para João Batista. Talvez alguma dúvida tenha entrado no seu coração. Não procure esclarecer em fontes erradas, não procure perguntar para pessoas erradas, faça como João Batista, pergunte para Jesus, conte para ele a sua dúvida. E com certeza a resposta dele para a sua vida será uma resposta aonde você será fortalecido, aonde você crescerá, aonde você terá paz no seu coração. Muitas pessoas hoje vão perguntar para pessoas erradas as suas dúvidas. Vem algum questionamento, vai tirar em locais errados. Não, meu irmão, tem a palavra de Deus para você examinar. É, tem o próprio Jesus para você dobrar o joelho e dizer: Jesus, eu vou ou fico, eu mudo ou não mudo, eu compro ou não compro, eu saio ou não saio. Jesus vai te dar a resposta certa, como ele deu para João Batista. A partir dessa resposta, João Batista não saiu mais da cadeia, dali foi só para a sepultura, mas ele morreu em paz, ele morreu cumprindo o propósito integral que Deus tinha para a vida dele. Vamos estar em pé aqui nessa noite, quero orar com você. Meus amados irmãos, que você possa ser uma bênção, que você possa cumprir tudo que Deus tem na sua vida, assim como foi João Batista. Jesus, dando testemunho de João, diz que ele foi o último
e o mais importante de todos os profetas. Olha só que coisa linda. Jesus chega a dizer que ele foi o maior de todos os profetas. Isso, claro, o parâmetro ali era a antiga aliança. Pastor, ele foi maior que Isaías? Foi, Jesus disse. Foi maior que Jeremias? Foi, Jesus disse. Jesus disse que ele foi o maior de todos os profetas, porque ele soube viver o propósito de Deus para a vida dele. Sabe por que que muitas pessoas começam bem, vão até a metade bem, mas não conseguem terminar bem? Porque eles não conseguem viver como João Batista viveu, uma vida desprendida de tudo. Aleluia. Quer ter sucesso, quer ter testemunho de Jesus, quer ser falado, quer ter a fama que João Batista teve, então viva uma vida aos pés de Jesus, aos pés do Mestre. Eu quero orar com você aqui nesta noite. Senhor meu Deus e meu Pai, que esse Espírito que habitou em João Batista, Senhor, que esta humildade, ó Deus, que essa sabedoria, que essa lucidez, Senhor, possa habitar na nossa vida, Senhor. Ó Deus, e se pessoas entraram aqui nesta noite com dúvidas no coração, Senhor, assim como surgiu uma dúvida no coração de João Batista, Senhor, mas ela foi esclarecida por Ti, ó Pai. Ó Deus, que Tu possa esclarecer dúvidas aqui nesta noite no coração do Teu povo. Ó Deus, porque há momentos na nossa vida que podemos questionar: será que é Jesus? Será que estou no caminho certo? Será que estou no lugar certo? Será que estou vivendo um momento certo? Senhor Jesus, que Tu possa responder todas as dúvidas aqui nesta noite, Senhor, e que nós possamos, assim como João Batista viveu, Senhor, ó Deus, viveu um tempo, Senhor, de dificuldade, aonde o governo estava corrompido, aonde o sacerdócio estava corrompido, mas ele viveu o Teu propósito na íntegra. Ah, Senhor, que assim nós possamos também viver nesse tempo aonde a corrupção tem, Senhor, se manifestado, aonde a heresia tem se manifestado, mas assim como João Batista viveu o propósito, eu, Senhor, e esses irmãos que estão aqui nessa noite possamos viver esse propósito. Pai, eu oro pela Tua igreja agora. Despede o Teu povo em paz, leva cada um para os seus lares, Senhor, ó Deus, dando uma continuação de semana abençoada, e que na quinta-feira nós possamos estar aqui na noite do propósito, com os nossos propósitos sendo apresentado a Ti. Pai, eu oro nesta noite, abençoo o retorno, ó Senhor, para os lares da Tua igreja, do Teu povo, e peço a Tua bênção em nome de Jesus. Amém, Senhor, e amém. Estenda a sua mão para cá, assim, em forma de receber.